Às cinco eu acordo, às seis tomo café, às dez e meia eu coloco meus sapatos, saio a pé. É o maligno, diz que eu sou um doente. Então minha mente me perturba às seis. Tento não dar atenção, que habita na minha mente é tipo assim: fa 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 faça desse verbo um manequim. Pepe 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 puri com foco às vezes em mim. Minha mente rabisca e cospe tudo que olha em mim. La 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 ta ra ta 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 ra ta ra. Acordo. Às seis é como um café amargo. Às dez e quinze é como se tu estivesse em meu armário. Empacotado. Empacotado. Próprio eu maligno, diz que eu sou um doente. Então minha mente me perturba às seis. Rabisco corpos do meu caderno. A minha mente é tipo assim: fa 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 fa